Atenção, galera! Não esquece de deixar o seu like nessa paródia. Deixa o like aí, pô! E quem quiser ganhar um coraçãozinho meu, é só comentar esse emoji que tá passando aí na tela. Agora, chega de enrolação e vamos pra paródia. Caraca, aquelas crianças me pegaram. Mas deixa eles comigo, eles vão ver só quando eu encontrar eles na rua. Caraca, tá mó calorzão. Quer saber? Eu vou ali tomar um picolé. Caramba, esse picolé me deu poderes. Hoje eu vou me vingar deles. Essas crianças me pegaram, mas não vai ficar assim não. Hoje eu vou dar o troco, já bolei meu plano então. Cadê esses meninos? Eles estão atrasadão. Tô ficando estressada, eles não chegam nunca não. Ah, aquela garota ali sozinha. É hoje que eu vou me vingar. Oi, garota, tá lembrada de mim? Agora eu tenho superpoderes também. Ah, não, você de novo, mas eu não tenho medo de você. Ah, esse é o seu superpoder? Olha o que eu sei fazer. Como você fez isso? Me devolve meu martelo. Cretinho, a pia, Cretinho. Aquele ladrão de novo. É aquele bandido que a gente bateu nele. Bora lá. Ah lá, Cretinho, tá precisando de ajuda. Você sabe o que a gente tem que fazer, né? Claro. Agora ele vai ver só. Eu falei que eu ia me vingar de vocês, agora eu vou levar ela. Juninho, Cleitinho, me ajuda! Ei, bandido! Solta ela agora, você tá maluco? Sabe com quem você tá mexendo? Não vai dar tempo. Ué, Cleitinho! Sumiu! Ele tem poder de teletransporte, cadê? Pra onde eles foram? Eles estavam aqui. O bandido tem poderes, eles sumiram daqui. Vamos, Cleitinho, pra onde, Juninho? Não devem ter ido longe, acho que estão por aqui. Vamos achar, vamos lá, a Bia, vamos resgatar. Não parar, não parar, até ela encontrar. E eu quero ver quem é que vai te salvar. Então pode esperar, já já eles chegarão. Eu tô vendo, ela tá bem atrás desse portão. Vamos entrar, vamos já pegar esse bandido então. Solte ela já, solte já ou vai se ver com a gente então. Não vão me derrotar, eu vou prender os dois então. Não acredito que vocês vieram até aqui, vocês não podem encontrar mim. Claro que a gente veio, você é mó fracote. Agora eu vou lá e vou acabar com... Eu que vou, tá maluco? Tá maluco, Cleitinho, eu vim até aqui. Gente, eu ainda tô aqui. Eu vou matar ele, acabou. Não, não tem nada. Não quero assim então, não quero. Eu mesmo te mato. Ah, ela tá vendo? Ela que bateu nele. Ah, pô. O batu aqui. Você também tá enrolado. Vocês também não servem pra capturar um bandido. Desculpa, Bia. Vambora, Cleitinho. Tá vendo? Culpa do Cleitinho. Ele não deixa fazer nada. Todos obedecem ao meu comando. E quando aperto o botão, tudo vai congelando. E assim tudo eu vou roubando. Eu não acredito de novo, vilão. Olha lá, gente, o que ele tem na mão. É um controle de televisão. Muito enganados eles. Consigo me mexer, meninos. O que está acontecendo comigo? Vocês podem tentar, mas forte o poder tá comigo. Agora tu fica paradinho. E você vai pra onde, menino? Não adianta nem correr, porque você é o próximo. Ah tá, você acha que você vai conseguir me pausar igual você pausou eles? Eu duvido, olha o que eu sei fazer. Ih, deu ruim. Ih, gente, aí foi embora. Calma aí, gente, que eu vou te pausar vocês. Só tem que... logo, Juninho. Ele não me ensinou. Foi, você agora. Ih, ó, Cleitinho. Anda louco. Vai, Cleitinho. Bora. Vai. Pronto, gente. É. Parei que ia dar tudo certo. Ô, pessoal, tava bem pensando aqui que a gente não vai saber usar esse controle. Não, não vai dar problema. Você é burro? Mas eu que sou burro. Tava pensando, sabe o que no melhor? Pra gente poder quebrar ele. O que vocês acham? Deixa que eu quebro.
Esse mundo já não é mais o mesmo. E eu quero acabar com todos. Eu vou conseguir acabar com a humanidade. Eu vou lançar um vírus que vai acabar com todo mundo. Ô chefe, desculpa te interromper no seu momento de vilão, mas o senhor sabe que assim, no momento que você liberar esse vírus, o mundo todo vai morrer. Inclusive a gente. Cala a boca, seu idiota. É claro que eu sei. E eu não dou a mínima pra isso. Ah, chefe, eu não vou nem comemorar meu aniversário que é semana que vem. Se vocês derem mais uma palavra, vocês vão ser minha cobaia pra esse vírus. E eu tenho certeza que vocês não querem ser, né? Não, chefe, a gente vai ficar quieto. Tá bom, a gente vai calar a boca, vai calar a boca. Isso, eu acho que consegui. Depois de horas tentando, eu consegui criar um vírus que vai acabar com esse planeta. Seus idiotas, vocês têm uma nova missão. Vão até as ruas e propaguem esse vírus. Peguem dois humanos e injetem esse vírus neles e voltem com resultados bons. Tá bom, chefe, pode deixar que a gente vai infectar todo mundo. Vambora. É pra lá, seu burro. Mano, será que isso vai dar certo? Claro que vai dar certo, mano. O doutor falou, é só pegar o vírus e injetar nas pessoas. Ó, tem dois humanos passando ali, vamos lá. Chega por trás, espeta e acabou. Vambora. Calma. Vem. Vem. Pela primeira vez, eu acho que a gente conseguiu. Deu tudo certo. Então, quase certo. Eu bem que esqueci a seringa lá. Você esqueceu o quê? A seringa, eu deixei cair. Como você fez isso? Eu não sei, assim que eu espetei, eu já deixei cair ela, não percebi. Por quê? Você é um burro! Agora você deixou uma prova do crime pra incriminar o Dr. Caveira. E agora a gente não vai fazer nada, a gente vai embora, porque essa hora eles já viraram até zumbi. Vambora, vem! E aí? Então quer dizer que os dois idiotas conseguiram? Claro que a gente conseguiu! A gente chegou lá, pegou uma seringa, chegamos no braço da pessoa, aplicamos tudo. Isso significa que logo o meu plano vai entrar em ação. Agora deve estar todo mundo virando zumbi, o mundo deve estar um caos total. Pessoal, entramos ao vivo agora no plantão urgente pra informar que está acontecendo uma epidemia mundial de zumbi. Epidemia de zumbi aqui, gente! Me solta! Para de escapar! Tá maluco, isso aí é mentira! A gente precisa fazer alguma coisa! Quem precisa fazer o quê, Bia? Vamos ficar quietinho aqui, tá? Não, a gente é herói, a gente tem que salvar eles! É, essa garota, ela não para quieta! É verdade! É mentira, cara, isso aí é filme daquela... Que filme que é esse ali, ó? Notícias urgentes! Ah, tá até ao vivo, olhando. Vocês estão vendo isso na televisão? Eu sabia que o meu experimento ia dar certo! Agora o caos está instalado sobre o planeta! Já sabe o que a gente tem que fazer, né? Como as pessoas ficaram assim do nada? Que ficaram assim do nada, cara? Vocês estão com mania de acreditar em tudo. Você isso não viu a reportagem, Juninho? Isso de zumbi é mentira, gente. Pelo amor de Deus. Tem algum zumbi aqui? Vocês estão vendo? Não tem. Calma que daqui a pouco você vai achar e depois você vai ficar não, com medo. Não, eu já tô ficando cansado de a gente ficar andando isso aqui tudo, procurando droga de zumbi que nem tem. Ô, gente, tô cansado. Eu não vou mais ficar andando com vocês procurando zumbi. Se quiser que o zumbi venha até mim, que eu vou ficar aqui agora. Ah, Juninho, para de graça, cara. Cansado o quê? Vambora! Juninho, tem um zumbi do seu lado! Corre! Até que enfim um zumbi. Eu tava esperando esse momento. E eu vou acabar com ela com meu poder. Ô, gente, o poder não tá funcionando. Não tá pegando. Não tá funcionando. É melhor a gente correr porque ela tá vindo pra cima. Vamos, gente, corre. Corre, Juninho. Mas o Juninho, Bia. Agora a gente não tem tempo, a gente precisa achar cura. Tem que ter cheio de zumbi. Ô, Bia, eu tô achando isso muito estranho. Do nada uma epidemia zumbi. Eu também acho, Cleitinho. Com certeza tem alguém por trás disso. Alguém que tá infectando as pessoas e agora atacaram o Juninho. A gente precisa achar um jeito urgente de acabar com isso. Cara, não é possível. Tem que ter alguma fórmula pra gente acabar com essa epidemia. Deixa eu ver se eu acho alguma fórmula aqui. Aqui, que eu achei aqui. Tenta juntar essas duas fórmulas aqui pra ver. Tá bom, peraí. Cara, a gente tem que misturar esse com esse. Confia, vai dar certo. É, Cleitinho, a gente tem a cura, cara. Vamos lá salvar o Juninho, vamos. Então, vamos. Meu Deus, Cleitinho, o Juninho virou um zumbi. Pelo menos agora a gente tem a cura, vamos ajudar ele. Vamos. O que aconteceu, gente? O que aconteceu é que ele zumbi te mordeu. Você tentou atacar a gente e a gente ainda achou a cura. Ué? Aqui, ó. Vocês já acharam a cura?
Caramba, gente, então se já tem a cura, a gente pode salvar outras pessoas. Vamos salvar logo o pessoal, vamos. Vamos! Ali, gente, tem dois zumbis, vamos usar a cura neles. Vamos. Vem, Bia, rápido. Segura ela. Vai. Anda, Bia, rápido. O outro. Ai, meu Deus do céu. Se afasta. Por que não tá funcionando? Não sei. Vamos, ele veio alcançar a gente. Eles vão pegar a gente. Bora. Vai, gente, corre. Mas não corre tanto não, que eu tô cansado. Sabe que eu não aguento. Ai, peraí, vou descansar um pouco. O que é isso aqui no chão? Uma seringa? Pessoal, me espera aí, tô chegando. Cara, deu tudo errado. Mas eu não tô entendendo por que que no Juninho funcionou e por que neles não funcionou. Ele tem superpoderes, né? Cara, não é possível. Tem que ter algum jeito, tem que ter alguma fórmula. A gente precisa salvar eles. Juninho, você tá bem? Gente, vocês são tão ingênuos assim mesmo? Essa seringa tava lá. Com certeza tem alguém infectando eles, injetando isso aqui, ó. Tem até uma caveira aqui, deve ser a marca desse vilão. Ah, eu não acredito. Esse vilão não ia ser tão burro assim de deixar a seringa lá, mostrando que foi ele. E se não tivesse sido ele e ele tiver enviando alguém mais burro do que ele pra fazer isso e deixaram pra trás? Será, cara? Só pode ser isso. Ô, gente, eu não queria falar isso pra vocês. Mas esses dias eu descobri um poder novo e eu consigo ver aonde os objetos estavam. Mas você consegue mesmo fazer isso? Eu posso tentar. Vai depender de se o objeto estava lá no lugar. Então faz logo! Faz logo! Eu vou tentar. Gente, eu vi tudo! É um tal de Doutor Caveira. Eu já sei onde eles estão. A gente precisa ir lá agora. Vamos! Isso! Só hoje eu já produzi mais de 1000 doses pra contaminar esses humanos. Ó, chefe, não é querendo te atrapalhar não no teu momento aí de destruição do mundo. Eu sei que tu quer acabar com todo mundo. Mas vai com calma, entendeu? Que não é o senhor que vai ficar aplicando 1000 seringas nos outros. Olha só, eu pago vocês muito bem pra vocês ficarem cansadinhos. Tão insatisfeitos? É só me falar que eu transformo vocês em zumbi também. É, chefe, até que não é uma ideia. Pelo menos o zumbi não vai se cansar, porque já estão mortos. Quero saber de uma coisa? Eu cansei de vocês dois. Deixem que eu mesmo espalhe esse vírus pela cidade. Então eles estão me demitindo? Graças a Deus, a gente está demitida. Isso, seus dois idiotas! Comemorem mesmo antes de vocês virarem zumbis. Pronto, agora se lança esses dois idiotas no meu caminho, eu vou conseguir espalhar muito mais rápido esse vírus. Vambora, pessoal, manda logo! Mas, Juninho, você falou que sabia onde ficava o esconderijo! Não tem nada aqui! Vocês parecem que são burros, vamos fazer o que a gente sabe fazer de melhor! O quê? Se teletransportar! Estão prontos? Vamos! Vambora! Então quer dizer que você está por trás disso? Quem são vocês? Como chegaram até aqui? Meu laboratório é secreto! Que vilão é esse que nem sabe da existência dos super-heróis, Raph? Já era pra você. Olha só, se vocês tentarem qualquer coisa, eu vou injetar esse vírus em mim. Não! Não faz isso, por favor! Nem mais um passo, senão eu vou apertar. Não vai ter jeito. Vai, Bia! Eu acho que ele também não acreditava que a gente tinha superpoder. Vocês estão se achando espertos, mas eu vou me vingar e vou trazer um vírus muito pior. Ah lá, esses capangas, a gente vai ter que dar um jeito neles também. Vai, vamos soltar ele. Não, mas eles estão achando que a gente vai soltar, que eles não vão ser presos. Ah, claro que não. Ai, isso, obrigado, obrigado. Esse doutor, ele tava prendendo a gente, tava sacaneando a gente tem mó tempão já. Obrigado, hein? Valeu, obrigado, hein? Seus traíras, eu vou matar vocês também. Ah, cala a boca, vai matar ninguém, vambora! Oi, Juninho! Que foi, Manu? Eu tô aqui porque eu tenho uma coisa muito legal pra gente fazer hoje. Ah, lá vem você e suas ideias. O que é que tem pra gente fazer hoje? Coisa legal. Trilha! Trilha? Você tá ficando louca? Eu não vou fazer trilha, não. Eu vou ficar aqui jogando meu jogo. Vamos, Juninho, por favor. Ah, Manu, me desculpa, mas eu não tô nem um pouquinho afim de fazer trilha, não. Vai ser legal, vamos. Eu não vou com você. Hoje tem muita coisa pra eu fazer. Depois ajudo você. Vamos dar um rolê. Tamo no meio do mato e eu tô ficando nervoso. Aqui tem muito bicho e deve ser perigoso. Pra que aceitei? Ai meu Deus, eu me ferrei.
Juninho, para de ser medroso, cara. A gente tá pertinho da cachoeira. Vambora. Não, eu não tô sendo medroso não, mano. É o que eu tô falando, ó. Vai ser uma cobra daqui de dentro, uns bichos, um lobo. Ó, eu falei pra gente não vir pra cá, cara. E você fica falando, que vambora, cobra, Juninho. Vambora, cara. Vai valer a pena. Lá tem uma cachoeira linda pra gente tomar banho. Mano, eu não sei não. Eu acho que eu vou voltar. Vambora, cara. Vambora. Mano, é cachoeira, cachoeira nada, mano, mentiu pra mim, não tô vendo cachoeira nenhuma aqui. Era pra eu estar em casa jogando, mas essa garota vem. Não, vamos pra cachoeira, vamos pra trilha, trilha nada. Tudo mentira dela, podia estar em casa, né, mano? Manu? Ai, Juninho, socorro! O que que foi, Manu? Eu falei! Eu acho que alguma coisa me mordeu. Mas eu não tô vendo nada, o que que te mordeu? Juninho, eu tô me sentindo muito estranha, cara, minha perna tá doendo muito. Ai, meu Deus, deve ter sido um leopardo, sabia que era um tigre. Eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Eu tô ficando maluco. A Manu virou cobra do nada. Meu Deus, o que vou fazer? Preciso manter a calma. Ela não pode me morder, mas que viagem danada. Juninho, você não tá maluco. Por uma cobra eu fui picada. Agora me transformei. Como eu volto pra casa? Não me deixa morrer, eu quero voltar pra casa. Meu Deus do céu, será que eu tô maluco? Eu tô até ouvindo a Manu falar. Juninho, você não tá maluco, eu virei uma cobra, não sei como. Ai, meu Deus do céu, acho que agora eu tô maluco mesmo, que ela falou até meu nome. Juninho, para de palhaçada, você tem que me ajudar, eu não posso ficar aqui. Calma, eu vou buscar ajuda, mas ó, se esconde, entra dentro desse mato que você não pode ficar aqui. Se alguém tiver, vão querer te matar. Por favor, Juninho, pelo amor de Deus, faz alguma coisa e não demora, por favor. Tá, fica aqui, exatamente aqui, mas entra no mato, ninguém pode te ver, eu já volto. Ai, meu Deus. Isso, finalmente minha magia está pronta. Mas eu tenho que ter alguma cobaia para testar essa magia. Ah, achei dois enxeridos ali. Fiz um feitiço novo. Posso transformar em cobra qualquer um. Só preciso testar logo esse feitiço. Vou aproveitar esses dois enxeridos. O que vou fazer eu não sei. Preciso pensar rápido. Me explica, não entendi bem. Aquela cobra é a Manu. Como assim, mano? Como que ela virou uma cobra? Isso é verdade mesmo? É sério, mano, eu tô te falando, é verdade mesmo. Cleitinho, é verdade, eu virei uma cobra. Mas, mano, você viu a cobra que mordeu ela? O bicho que mordeu ela? Não sei. Mano, eu cheguei a olhar, eu fiquei procurando, eu procurei tudo e não achei nada, eu tô te falando. Mas ela disse que foi uma cobra. Mano, isso tá muito estranho. Se você procurou e não viu nenhum bicho, isso deve ser alguma magia, alguma coisa. Nossa, como vocês são inteligentes. Como adivinharam? Eu te disse, eu não falei que era magia. Foi você que fez isso com a minha amiga? Se foi você, pode desfazendo. Traz ela de volta agora. Sinto muito, vocês estavam no lugar errado e na hora errada. E eu não tenho os ingredientes pra fazer um novo feitiço. Era só um teste. Ué, mas não é só falar umas palavrinhas mágicas pra reverter o feitiço? Nada disso. Pra reverter o feitiço, só com uma nova poção. Tchau. E agora, mano, o que a gente vai fazer? Não sei, a gente tem que dar um jeito. Pessoal, anda logo, eu não posso ficar assim. Vão logo buscar ajuda. Calma, mano, fica calma. Já que não tem poção, a gente vai dar um jeito. Fica aqui. É isso, fica calma, a gente já volta. Mano, você tem certeza que aqui tem esse livro de magia? Mano, eu tô te falando, tem sim, cara. Que uma vez eu fui no museu da escola e eu vi esse livro lá e eu peguei emprestado. Eu não roubei, eu peguei emprestado, mas não devolvi. Aí eu trouxe aqui pra casa. Só que eu tenho que procurar. Tá, então bora logo procurar. Bora, bora. Tem que estar aqui em casa. Esse livro é raridade. O que a bruxa fez com ela foi maldade. Achei o livro perdido. Corre, procura o feitiço. Eu tô tentando entender, mas não consigo. Mano, mano, aqui tá falando que precisa de farinha de trigo. Farinha de trigo? A gente vai salvar a Manu, vai fazer um bolo. Vira isso daí, tá errado, tá vendo alguma coisa errada aí, Júlio? Mas é o que tá falando aqui, mano. Pera aí, deixa eu virar a página. Ah, tá, achei a página certa, ó. Aqui tá falando que a gente precisa de asa de unicórnio, pata de formiga, perna de cobra. A gente não tem nada disso, Júlio, vê isso direito. Ô, mano, eu tô falando, tá aqui, cara, vou botar você pra ler. Ah, tá aqui, ó, desfazer feitiço de cobra. Pera aí, pera aí, isso eu tenho, isso aqui eu tenho também. Pera aí, mano, acho que agora vai dar certo. Eu só vou pegar os ingredientes e a gente já vai salvar ela. Até que enfim, vai logo pegar. Manu, a gente conseguiu. A gente conseguiu fazer uma poção e agora a gente vai te ajudar. Vai logo, Juninho, pelo amor de Deus, me ajuda.
Tá bom, pera aí. Então eu vou jogar. Lá vai. O que vocês fizeram comigo? Olha o que eu virei. Ué, o que que aconteceu? Juninho, o que tu fez? Um rato eu virei. Não tô entendendo como foi que isso aconteceu. Algum ingrediente da receita a gente esqueceu. Eu acho que já sei aonde eu errei. Coloca mais uma gota disso aqui pra gente ver. Agora vai dar certo, fica calma, pode crer. Vai, Juninho, tu deve ter jogado pouca quantidade. Coloca mais um pouco aí dentro. Pera aí. Eu acho que agora vai, Cleitinho. Vai, vai, anda logo, ela virou um rato. Calma, Manu, agora você vai voltar. Deu certo, gente. Isso, deu certo, Manu. Ai de vocês se eu ficasse igual um rato aqui. Agora vamos pra casa, pelo amor de Deus. Vamos, gente, que eu já tô com medo desse lugar e aquela bruxa pode aparecer de novo. Pelo amor de Deus, se aquela bruxa aparecer de novo, nem sei o que eu vou fazer. E nem eu, então vamos pra casa logo, vambora.